Fala galera, e aí, beleza? Bom galera, nesse vídeo aqui eu vou estar ensinando a vocês a como remover a conta Google dos celulares Samsung. Como assim? Tipo, tem um vídeo meu aí que eu estou ensinando a vocês a como tá fazendo a remoção da. É o vídeo que você vai ver depois desse, entendeu? É o vídeo mostrando como fazer o desbloqueio, remover a conta Google, entendeu? Então é isso. É, ele tá barrando nessa parte. Na hora que eu vou tentar botar o cabo no computador e tentar abrir o SIGLINK lá e tentar iniciar, ele não vai. Ele só fica nessa parte. Então esse processo é pra gente que tá tendo essa dificuldade. Então, antes de você passar pelo aquele vídeo lá, você tem que passar por esse primeiro, que você vai retroceder, fazer o downgrade. E depois você vai estar voltando com o Android, viu galera? Quando eu falo downgrade, é voltar com o Android antigo que tava, entendeu? Então é isso. O vídeo não ficar muito longo, já expliquei o que eu tenho para explicar e é isso aí. Agora vamos lá pro computador. Você tem que entrar aqui primeiro em modo download, galera, no celular. Você bota para baixo, Power e o botão Home. Vou apertar aqui os dois logo. Calma aí. Bom, quando você fizer isso, galera, você vai entrar aqui nessa página aqui. Isso aí, perigo, não sei o que, papapá. Isso aqui é o modo download do celular. Você pode jogar outro tipo de Android por aqui. Então é isso, você vai entrar em modo download, vai botar para cima para continuar. Volume para cima para continuar. Sem apertar pausa, apertar nada, só volume para cima. E vai conectar o seu celular ao computador. Recomendo que você descarregue bem o celular antes de fazer o processo, pelo menos 50% já dá já. Deixa um pouco carregado para fazer todo o processo, para na hora que estiver fazendo o celular não desligar na metade do processo de instalação, entendeu? Então isso pode corromper seu celular e acabar danificando. Não vou me responsabilizar pro celular dos outros queimado, entendeu? Ou queimado, danificado, não vou poder fazer nada. Segue passo a passo, segue tudo que eu tô falando, que vai dar certo aí para você, beleza? Então é isso, eu vou conectar aqui no computador agora e vou tentar instalar a ROM antiga no celular. Bom, galera, aqui no computador você vai ter que entrar no site da Samobile, alguma coisa assim do tipo. Eu vou estar deixando o link na descrição aí. O link vai estar com anúncio, obviamente, que eu tenho que ganhar um pouco a mais do que o YouTube já me paga. Só que o YouTube não paga tão bem, então tem que ganhar vida, né, galera? Não tô cobrando nada, vocês podem estar fazendo esse favor. Não reclama, não reclama, beleza? O anúncio é simples, só vai clicar lá que não é um robô e pronto. Você vai botar o site aí. Aí vocês. Samobile. Você vai clicar lá, né, galera? Não seja tão maldoso, não. Não vá copiando o link, não, pá. Só pra mim não poder ganhar um dinheirinho. Então você clica logo lá. Eu vou aqui baixar a ROM do celular. O meu celular é o SDM-J320M. SDM-J320M. Pronto, aquele já achou. Eu vou dar aqui um procurar. Galera, esse site aqui, ele dá todas as ROM que foi instalada nesse celular, do começo ao fim, daqui do Brasil, de outros cantos também. Para poder fazer o download, você tem que ter uma conta nesse site aqui. Tem que ter uma conta aqui nesse site. Então eu recomendo que vocês criem uma conta aí para poder estar entrando, para poder estar fazendo o download aí do programa aqui, beleza? Ó, o Android 5.1 não é ele. Eu acho que está na versão mais avançada, que é o 6.0, alguma coisa assim do tipo. Eu não sei exatamente. Mas eu sei que se eu fazer o downgrade, voltar para o Android anterior, vou conseguir estar fazendo o processo de remoção da conta Google no meu celular. Então vamos lá. Eu vou procurar aqui o mais antigo. Repare bem que é 6 do é 2016, mês 6, que é julho ou junho, não sei. Então vou procurar aqui o mais antigo.
mais antigo. Tem que ser Brasil, que tá Brasil sozinho. Se tiver Brasil Oi, Brasil Claro, não baixe não. É o Brasil sozinho, porque o Brasil sozinho, tipo, esse Oi Claro aqui só vai pegar só uma operadora, só no seu celular, e você não vai poder utilizar outro chip. Então, vocês botam o Brasil sozinho, tá vendo aqui? O Brasil sozinho, ele é ZTO. ZTO, ele quer dizer que é desbloqueado, coisa do tipo. Acho que é isso, eu creio que seja isso. Então, vou lá. Download regular. Esse aqui fast é para poder pagar, para poder estar fazendo download aí. Mas como eu não quero, não estou nem um pouco afim, né? Então, aqui regular. Vocês vêm aqui regular e faz o download da ROM do seu celular, que você vai precisar aí. Bom, eu já fiz a ROM, eu já fiz o download, então não vou precisar. Mas vou estar clicando para vocês aqui ver como é que é. Cliquei lá, vai estar esperando aqui 7 segundos. 7, 10 segundos, não sei exatamente, não vi. E vocês vão lá e fazem o download. Ele vai enviar a ROM para o seu computador, mas eu não vou precisar, eu cancelei ali. Então tá aqui, galera. Já baixei tudo já. Já tinha baixado já. Então é isso. Eu vou estar aqui extraindo, né, a ROM do celular. Eu já conectei o celular ao computador já. Já conectei já, então tá tudo ok. Tá pronto para ser utilizável. Você vai precisar também do Odin. Lá naquela pasta mesmo onde eu fiz o download da ROM, embaixo, se desce assim o mouse, vai ter lá o Odin, então, galera, aqui. Na hora de você fazer o download, aqui tem o Odin. Você vai precisar do Odin, entendeu? Você instala aqui o Odin e tudo mais. Faz o download aí da ROM e pronto. Aí você vai extrair a ROM e vai extrair o Odin também. O Odin vai estar na pasta, beleza? Então a ROM já está aqui instalada, o celular já está conectado. Quitado já. O Odin logo vai reconhecer quando abrir. Vou abrir aqui o Odin. Dá um sim aqui. Olha lá, com 4, tá vendo? O Odin já reconheceu. Vocês vão marcar aqui AP. E vai procurar onde está a ROM onde você baixou. O meu tá vindo download, mas eu falei, peguei e botei aqui logo na tela inicial para ficar mais fácil, entendeu? Você aguarda aí, aguarda um pouco. Vou mostrar para você como vai ficar o processo no celular. Ligar a luz aqui. Pronto, no computador ali já carregou. Vou mostrar para você como tá o celular agora. Mostrar para vocês que o celular está conectado, como vocês podem ver, tá vendo? Conectado. É, eu ainda não iniciei. Vou dar um início aqui. O start. Pronto, estou iniciando. Repare que no celular aqui já apareceu uma barrinha, ele carregando. É nisso que eu estou falando. Se caso o seu celular tiver descarregado e na hora você está fazendo isso acontecer isso aí, problema de vocês aí, vocês que foram burros que eu estou explicando. Depois que você fazer o downgrade, você parte para o outro meu vídeo, que vai estar aí no canal, vai estar na descrição, a parte 2. Digamos que essa é a parte 1, beleza? Vou deixar aí passando. Tirar o vídeo aqui no celular para não ficar muito grande. Eu não tô afim de ficar segurando com a mão não. Só esperar agora. Ah, mas tem gente que é muito chato, que fala, ah, tá tirando por quê? Não sei o quê. Vou mostrar de novo. Mostrar que o processo ainda tá aí, continuando, tá vendo? Então vou estar deixando aí. Vou segurar. Tem muita gente chata. Oi, YouTube, lugarzinho de gente chata. Você fala, erra alguma coisa, uma letra, uma palavrinha, sempre aparece um chatinho para poder, sabe, julgar e falar mal. Ó, galera, se esse vídeo tiver aí no YouTube, então, obviamente, pegou pra mim aqui, entendeu? Então é isso, tentando ajudar. Pronto, galera, é isso. Olha lá, o celular vai resetar, vai reiniciar.
Ele tá com o novo sistema de Android, o novo sistema Android dele. E é isso, galera. Vai voltar tudo que era antes, do zero, com o novo Android, Android mais anterior. E você vai estar podendo fazer, efetuar o desbloqueio aí para as pessoas que não estavam conseguindo, beleza? Então é isso. Segue meu outro vídeo, a parte 2, que na parte 2 eu estou explicando como é que você vai estar fazendo o desbloqueio aí sem um cabo OTG pelo computador mesmo, beleza? Então é isso.